que essa caixa misteriosa é difícil. Ponto final. Vocês imaginam alguma coisa? Doce. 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 Eu gostaria de abrir aquela caixa e ver um monte de mato, um monte de punk e brilhar. Essa caixa foi pensada para mexer com a emoção. É uma caixa desafiadora, mas muito excitante. Preparem os seus corações para essa caixa. 3, 2, 1, agora! Frutos do mar, chocolate, morango. O que, que será que é o tema dessa prova? Caixa misteriosa afrodisíaca. Queremos um prato encantador ou uma sedutora sobremesa. Cheio de amor. O chocolate, o camarão, bate uma tela azul. Como é que eu vou juntar uma coisa com a outra? Meu Deus do céu, de novo uma coisa difícil que eu não costumo cozinhar. O que é aquela coisinha ali? Morango, figo, aspargos, gengibre, pimenta, ovo de codorna, quino colorido, chocolate, mini rosa, mexilhão, camarão, miserno, noz de pecan, escargot, manteiga e creme de leite. Aquela coisinha era escargot, nem conhecia aquilo. Tô rodado de novo. Esses ingredientes, eles estão aí porque eles têm a capacidade de despertar a nossa libido. Mas não é porque a gente vai comer um figo que vai se apaixonar pela primeira pessoa que passa na nossa frente. Na verdade, esses ingredientes precisam que vocês ajudem um pouco eles. Então, obviamente, um prato muito bem preparado, delicioso, muito bonito apresentado, com perfumes, com texturas, com cores, com brilho, preparados com esses ingredientes que têm essas características, podem deixar duas pessoas, vamos dizer, muito mais felizes, talvez, mais empolgadas. E o que vocês têm que fazer hoje é isso, despertar esse desejo e essa alegria é nosso. Trazer amor pro prato não é difícil, mas trazer um sabor que agrade os chefes é um pouco mais complicado. Aquela sensualidade de ter essa comida é maravilhosa, eu também concordo. Carlos, Padre Evandro, Vitor Hugo e Rita. Vocês quatro fizeram os pratos que mais nos agradaram, que eram mais equilibrados, mais lógicos, que tinham poucos defeitos. Eu acredito que, além de vocês serem bons cozinheiros, vocês conseguiram entender um pouco do que se trata isso aqui. É fazer a cozinha que vocês fazem, autêntica, aquela de cada um de vocês. E isso vai levar vocês longe, se conseguem ser fiéis àquilo que vocês querem pôr no prato. Vitor, do vinagrete era delicioso. O ponto dos aspargos era delicioso. Pecou um pouco no ponto do camarão. Carlos, com poucos ingredientes, você trouxe um sabor muito concreto. Um prato objetivo, bonito, clássico, lindo. Obrigado. Padre Evandro, ultimamente você anda cozinhando muito bem. Você tempera muito bem. Você é muito sutil para temperar. Você constrói o sabor. Tem muita lógica o prato, um prato muito elegante. Você nos surpreendeu muito. Era tão, mas tão, tão, tão bem temperado, estava tão gostoso, que você ganhou a prova. Muito obrigado. Obrigado. Fico emocionado. Eu quero chorar ali mesmo, fico arrepiado. Escutar dela que eu tenho talento é um presente de Deus. Eu ganhei hoje o troféu do Masterchef. Padre Evandro. Você é um sedutor, hein? Vai lá, mezanino pra vocês quatro. Parabéns. Obrigada. Obrigado. Tchau, obrigado. Eu acho irônico e engraçado que o padre seja o vencedor da prova da caixa afrodisíaca.